Bom, eu sou Paulo Pereira do Instituto de Física. Primeiramente, boa tarde a, a todos já, boa noite talvez já está são bem avançados na hora. Gostaria também antes de começar a apresentação propriamente dita agradecer ao ILEA por esse honroso convite, em especial ao professor José Vicente, que me dá a oportunidade de Tentar, vou fazer uma tentativa de uh, apresentar à uh, plateia um efeito quântico que, uh, ao contrário do que a professora Sandra tentou nos, uh, ao, durante o seu seminário, nos convencer de que a teoria quântica se aplica somente em escala microscópica, escala de tamanho atômico, e também se manifesta em algumas circunstâncias, não muitas, na verdade, são, são raras. Em que os efeitos quânticos são uh, visíveis a olho nu. Se pode observá-los uh, uh, né, em objetos com os quais nós podemos manipular, pegar com a mão. E se de sobrar tempo e a plateia tiver paciência, a gente faria aqui uma demonstração uh, precária, mas que é possível de ser observada. Se funcionar bem a, o sistema de projeção uh, aqui na tela. Então essa é a ideia, tá? Mas para isso eu, eu precisaria introduzir esse fenômeno, que é um fenômeno quântico que se manifesta nas, em escala macroscópica, em escala de tamanho de objetos com os quais nós podemos manipular, podemos ah, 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 pegar com a mão, digamos assim, que esse fenômeno se denomina supercontividade. E para isso eu, eu teria uh, precisaria fazer uma uh, pequena uh, discussão espero que seja curta, né, uh, sobre o que é o fenômeno, né, o que é a supercondutividade, já que uh, pretensamente ou seja eu imagino que a plateia em grande maioria não não, não são especialistas da das ciências exatas e portanto eu gostaria de fazer uma pequena uh, uh, discussão aqui tentando explicar a a, a origem desse fenômeno e, simultaneamente, né, tentar ah, ah, descrevê-lo como um fenômeno quântico em escala macroscópica. A professora Santa tem, obviamente, razão ao dizer que a teoria quântica foi explicitamente desenvolvida para entender ah, objetos muito pequenininhos, objetos do tamanho atômico e subatômicos, realmente foi essa a motivação do desenvolvimento da teoria quântica. Mas isso não impede em que efeitos quânticos se manifestem também em escala macroscópica, como o professor Mário acabou de nos falar. Né? O magnetismo é um espécie, um tipo de efeito quântico que se manifesta também em escala macroscópica um ímã nós podemos pegar com a mão manipulá-lo e utilizá-lo tecnologicamente como ele mostrou na transparência do automóvel né em muitos em muitos dispositivos e uma vez apresentado o fenômeno da supercondutividade então vou tentar uh, uh, fazer a demonstração Não. bom a supercondutividade é um, um fenômeno que uh, foi descoberto há muito tempo, há mais de um século. Né? Ele foi descoberto por, uh, oh, perdão, por uh, uh, na Holanda, em 1911. Ele, uh, esse pesquisador estudava a resistência elétrica de sistemas metálicos em temperaturas muito baixas. Quando uh, ele topou com esse fenômeno que está ilustrado aqui, essa é a figura original do do Kameleon, um pouco modificada, mas os dados aqui são os originais. Uh, a resistência elétrica do metal mercúrio em temperaturas muito baixas, aqui 4.2 Kelvin, uma temperatura de aproximadamente 269 graus Celsius negativos, abaixo do, do zero Celsius. E ele observou esse fenômeno aqui, que é o desaparecimento súbito e total da resistência elétrica abaixo de uma determinada temperatura bem definida aqui, é a temperatura chamada temperatura crítica, que é nesse caso de 4,2 Kelvin, né? tipicamente como eu falei, 269 é, graus Celsius negativos. É... A, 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 em princípio, esse fenômeno parecia particular, a, muito especial ao, ao metal mercúrio, mas depois o próprio Kamelin mostrou mostrou, né, ele próprio descobriu que vários outros elementos da tabela periódica, aqui está de novo a tabelinha periódica, apareceu várias vezes já nessa nossa intervenção, a, que muitos elementos apresentam essa propriedade da supercondutividade, o desaparecimento súbito da resistência elétrica abaixo de uma certa temperatura, né? e muitos elementos da tabela periódica. Que esses que estão assinalados, que são achurados aqui, eles todos se tornam supercondutores em temperaturas normalmente muito, muito baixas, né? próximas do zero absoluto. E esses outros tantos que estão, que, que, que estão circundados aqui por esse traço mais espesso se, também se tornam supercondutores, desde que submetidos a, a, a alguma condição especial, por exemplo, pressão, pressão elevada ou amostra configurada de uma forma específica. Isso significa dizer que a supercondutividade, ao contrário do que, se, que o próprio Camelin Onus imaginou originalmente, é, é uma propriedade, a supercondutividade é uma propriedade que ocorre com muita frequência, né? desde que nós tenhamos as condições termodinâmicas adequadas, ou seja, temperaturas uh, muito baixas. Né? E além desses elementos que estão ali uh, na tabela periódica, as supercondutividades se manifestam num número muito, muito grande de. De ligas, de compostos intermetálicos, até de sistemas orgânicos, de sistemas óxidos, de uma variedade imensa de sistemas sólidos, né, com características metálicas. E, e o número de supercondutores cresce eh, sem cessar. Todo ano se descobre novos e novos eh, supercondutores. Na maioria deles, com temperaturas críticas muito baixas. Depois, ao finalzinho, vou falar de um caso específico muito especial, em que se obtém supercondutividade em temperaturas relativamente altas. E o relativamente altas eu vou tentar explicar o que seja. Esse caso aqui, por exemplo, é, é muito característico de, de, de uma descoberta recente do nosso século aqui. Uh, uh, esse é um composto intermetálico simples, em princípio, né, magnésio boro 2, é um um composto bastante simples, de sintetização muito simples. E nele foi descoberta a supercondutividade em temperatura relativamente elevada, que é 40, 40 graus Kelvin. Tá? Ou seja, bem superior à temperatura do, do, dos metais da tabela periódica, que são da ordem ou inferiores a 10 graus Kelvin. Então, esse é um, um exemplo dos, dos nossos dias. Bom, eu vou tentar explicar um pouco o que é a supercondutividade, de uma forma bastante simples, e, é, é, e vou usar para isso uma representação de um átomo que, como explicou a professora Sandra, é bastante distante da realidade quântica do átomo. Mas é, nós precisamos ancorar o, o nosso a, a nossa visualização desse sistema microscópico dentro da nossa realidade. E uma das formas adequadas, ou seja, é, para que nós desenhamos, possamos, possamos representar um átomo numa, numa representação gráfica como essa, a gente, muitas vezes, usa essa visão que é caracterizada pelo modelo que ela chamou do modelo de Niels Bohr, que foi um dos pais fundadores da, da mecânica quântica, que é o modelo tipo planetário, né, em que nós imaginamos um átomo como composto de um núcleo, né, muito pequenininho, em torno do qual orbitam elétrons. É, é, essa representação em que os elétrons são representados como bolinhas, ou seja, partículas, e que descrevem trajetórias perfeitamente definidas, órbitas, como estão aqui representada, é muito distante da realidade quântica. Né? Os elétrons têm essa natureza uh, dualística, eles são ondas e partículas, né? e, e essa representação, obviamente, não é. Uh, Uh, digamos assim uh, totalmente realística, mas serve aos nossos propósitos aqui então, para tentar explicar a origem do fenômeno da supercondutividade. Pois é, então os átomos são os constituintes básicos da matéria, né? tudo o que nós entendemos como matéria é constituída de átomos. Os átomos estão ali né, distribuídos segundo a tabela periódica, né? É, e aí, um metal como é? Um metal é constituído de átomos. Né? Um metal supercondutor que apresenta a propriedade de supercondutividade é o unióbio. Né? Bom, eu não vou voltar lá na tabela periódica para não perder tempo, mas é um dos metais que está lá na tabela periódica. Como é que é a constituição desse sistema, microscopicamente? Então ele é composto de átomos que se organizam numa estrutura com é, geometria periódica. Que nós ah, denominamos de cristal. É uma organização atômica extremamente simétrica. Os cristais são provavelmente as estruturas mais simétricas que ocorrem na natureza. Então, veja aqui como se organizam os átomos de nióbio no metal nióbio. Ah. Metal nióbio é um, é, um, é um metal com características ah, ah, comuns. Ah, aqui eu tenho um pedacinho de. Cobre, por exemplo, aqui a única diferença visual aparente é a cor. O cobre é amarelado, o nióbio tem cor metálica propriamente, como o alumínio, como o ferro. Tá? Então, ele se organiza nessa estrutura cúbica, veja que é um cubinho e tem um átomo bem no centro desse cubinho. Chama-se então uma estrutura cúbica centrada. E é importante perceber. Que a densidade, ou seja, o número de átomos por unidade de volume é da ordem de 10 na 22, 10 elevado à potência 22, ou seja, 1 seguido de 22 zeros né, átomos a cada centímetro cúbico. Isso aqui é, por exemplo, um centímetro cúbico de cobre, mais ou menos. Aqui tem 10 na 22 átomos, tipicamente. Aí vocês percebam quão pequenininho é a estrutura atômica, né, que é, tem que ser necessariamente descrita dentro. De uma teoria, uma teoria quântica, como bem explicou a professora Sandra. Então, tá bom. Bom, o que, que acontece com os elétrons ah, atômicos no estado metálico, no nióbio metálico? Bom, acontece o seguinte: os elétrons mais externos, aqueles que orbitam mais distante, o Plutão e o. Netuno, lá bem diante do seu Sol, eles escapam do átomo ao qual eles originalmente pertencem e passam a se propagar pela estrutura metálica como um todo. Né? Eles passam a sair campo fora, né? deixam de pertencer a um átomo determinado, mas se propagam a altas velocidades em, toda, em todo o volume metálico. Essas altas velocidades significa o quê? São velocidades realmente impressionantes. Os elétrons de condução, aqueles mais externos, elétrons de valência, são os mesmos elétrons de valência da química, né? eles se propagam a velocidades típicas de, de mil quilômetros por segundo. 10 né? na 6 metros por segundo. 10 elevado a um milhão de metros por segundo. São velocidades impressionantes. É difícil de a gente imaginar que dentro de um metalzinho desse, que eu estou aqui segurando na mão, tem elétrons que se propagam com essa velocidade. Mas é isso que acontece. Essa é uma estrutura quântica. Um metal como esse aqui, na verdade, é uma estrutura quântica. Ele é composto de átomos, de elétrons, e esses uh, uh, objetos né, se comportam tal como descreve a teoria quântica. Não, são, não é um comportamento, digamos assim, clássico com o qual nós estamos habituados no nosso dia a dia. Bom, e esses elétrons, que são chamados elétrons de condução, esses que se é, desprendem dos seus átomos de origem né, e passam a se propagar no metal como um todo, eles descrevem um movimento incessante e caótico. Eles se chocam com imperfeições que existem no metal. Essas imperfeições podem ser dinâmicas. Os átomos que compõem a, a rede cristalina do metal, eles balançam por efeito de temperatura. Isso se constitui numa imperfeição aos olhos de um elétron. E também o um metal nunca é perfeitamente a, a rede cristalina nunca é perfeitamente organizada. Tem é, diversos defeitos de natureza estática que também levam a que os elétrons sofram choques e tenham o seu, a, a sua trajetória. A, como aqui representada, uma trajetória de natureza caótica, né? Bueno, o que, é que acontece quando a gente ah, aplica um campo elétrico a um, a, um, a um sistema metálico? Ora, ele vai se comportar como um sistema resistivo. Esse, os elétrons que, que, que têm... os elétrons de condução, né, que têm trajetórias caóticas, né, Uh, uh, aleatórios, como está aqui explicado, eles adquirem uma pequena velocidade de deriva, eles se deslocam né, ligeiramente na direção do campo elétrico gerado pelo, pela, pela fonte de, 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 de força eletromotriz, a nossa bateria aqui, a nossa pilha, né? Com os terminais colocados nas extremidades da, de uma barra metálica, por exemplo, faz com que os elétrons da barra adquiram um pequeno eh, deslocamento na direção das cargas positivas. Os elétrons são negativos, eles vão querer andar aqui para o lado positivo. E isso é a corrente elétrica, é nessa, dessa forma que se traduz a corrente elétrica. E a cada um de, dos choques que o elétron sofre com as imperfeições do sistema metálico, ele. Entrega a energia que ele adquire do campo elétrico que acelera, que provoca essa, esse deslocamento nas, nas trajetórias eletrônicas. E isso se manifesta uh, como aquecimento, uh, se manifesta, nós chamamos de efeito Joule, é o aquecimento, que nós todos temos a experiência, basta segurar um fio que conduz corrente elétrica, a gente percebe que o fio está aquecendo. Quanto mais intensa for a corrente, mais a maior o aquecimento, mais dissipação de energia na forma térmica, que é a dissipação desses choques dos elétrons com as imperfeições da rede, que podem ser dinâmicas e estáticas. Aí, a resistência elétrica de uma substância metálica deve decrescer com a temperatura, tal como está representado aqui. Isso é o que nós denominamos de um metal normal. Cobre, por exemplo, é, se comporta, do ponto de vista elétrico, dessa forma. Né? A sua resistência elétrica vai diminuindo. Quando a temperatura diminui, porque os átomos que estão nos pontos da rede cristalina balançam menos, cada vez balança menos e com isso tende a diminuir uh, o efeito resistivo, né, uh, provocando a, a essa diminuição que está aqui uh, representada. Num supercondutor, a resistência subitamente desaparece numa dada temperatura. Vejam que não é trivial entender esse fenômeno dentro dessa, desse quadro genérico que nós temos. Para descrever um sistema metálico comum. Então, esse desaparecimento súbito da resistência elétrica no supercondutor é um fenômeno genuinamente quântico, sem análogo clássico, e que se manifesta na escala macroscópica. O metal inteirinho se torna supercondutor. A substância supercondutora se torna por, por inteiro, né, na, se transforma por inteiro num outro, uh, numa outra, digamos, nós nós usamos a linguajar de outra fase. Ele, aqui em temperaturas altas, um supercondutor se comporta como um metal normal. Ele está numa fase, digamos assim, normal. E em baixa temperatura ele está numa outra fase de natureza eletrônica que se chama a fase supercondutora, né? Em que efeitos quânticos estão ali se manifestando globalmente no sistema. Bom. Entender isso não foi fácil. A, a, a primeira teoria microscópica bem sucedida da superquantividade foi proposta por esses três senhores aqui, John Bardeen, Leon Cooper e Robert Schrieffer. E isso foi proposto em 1957. Se vocês lembrarem, o ano da descoberta do fenômeno da superquantividade foi em 1911. Ou seja, já passou quase 50 anos até que uma teoria microscópica. Uh, uh, com capacidade preditiva, uma teoria realmente eficaz, pudesse ser proposta né, para a explicação do fenômeno. Foi bastante difícil né, essa, essa trajetória, desde a descoberta do fenômeno, na caracterização do fenômeno até a sua explicação com base numa teoria microscópica, obviamente, uma teoria quântica e que é bastante técnica. Eu não vou discutir aqui, eu só vou mencionar o, o, a, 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 o aspecto central dessa teoria. Que nos permite entender o fenômeno da superquantividade. Então, a ideia é mais ou menos essa, aqui resumida nessa transparência. Então, nós vimos que num condutor metálico normal, né, os elétrons se comportam, os elétrons de condução, aqueles elétrons de valência, se comportam como partículas individuais. Né? Eles se propagam, né, individualmente se chocam com os defeitos da. Estrutura cristalina, da estrutura cristalina da, da substância metálica, e dissipam a energia recebida de um campo, que eventualmente está acelerando, provocando uma corrente elétrica no, no sistema metálico, e, e, essa, e, e esse aquecimento, essa, essa dissipação de energias aparece na forma de um aquecimento do condutor, e dá origem a essa propriedade, a propriedade da resistência elétrica. Num supercondutor isso não ocorre. Quando o, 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 o metal é normal acima da temperatura crítica que ele se torna supercondutor, e abaixo ele entra num outro estado. Nesse estado, os elétrons se associam em pares. Eles formam um pares que são denominados pares de Cooper. É um efeito genuinamente quântico. E esses pares de Cooper eles acabam se, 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 se imbricando uns nos outros de uma forma extremamente complexa e. e, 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 e E correlacionadas, são fortemente correlacionados uns pares com os outros. Formam, portanto, um condensado, é como se nós tivéssemos um sistema único de pares eletrônicos fortemente correlacionados, imbricados uns aos outros, né, formando um sistema global que se, que se uh, define em escala macroscópica. Então, um elétron sozinho. Quando acelerado por um campo e encontra um obstáculo, ele se choca com esse obstáculo e entrega a sua energia, né, fazendo o, o, uh, transferindo energia para o metal, aquecendo o metal, gerando calor. Um elétron sozinho. Os pares de Cooper, formando esse condensado supercondutor, eles atuam, digamos assim, usando uma, uma linguagem um tanto quanto uh, uh, popular eles atuam numa forma de unidos venceremos. Tem todos uma grande quantidade de elétrons, um número extremamente grande, associado em pares, esses pares associados entre si, formando um todo correlacionado, que o evento que leva à a, a dissipação de energia de um único elétron não atua mais nesse sistema global. Então, onde tinha um obstáculo, o sistema global passa... Por cima passa de viagem, ele não tem energia suficiente para destruir o estado como um todo. Então, no estado supercondutor, ele é destruído como um todo, né? ele é eliminado, destruído como um todo, ou então ele permanece. Quando a gente aplica um campo elétrico e faz essa massa de elétrons se deslocar, né? eles essa massa de elétrons se desloca sem dissipação. Não há energia suficiente nesses eventos microscópicos aqui para degradar o movimento do, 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 do sistema de elétrons. Então, no estado supercondutor, esses efeitos quânticos né, se manifestam na amostra como um todo. É um efeito macroscópico. Bom, como isso ocorre, eu não vou descer em muitos detalhes. Acho que Talvez não seja o caso aqui, mas a, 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 é preciso formar os pares de Cooper, elétrons são partículas carregadas negativamente, então, naturalmente, eles não se atraem para formar um par, é preciso haver uma atração efetiva, e essa atração efetiva é mediada pela rede cristalina. Então é preciso que esse par de elétrons esteja imerso numa rede cristalina para que esse fenômeno de formação de pares e, por consequência, o estado supercondutor se, seja, seja uh, possível. Se fosse no vácuo, na, na ausência de, de, uma, de uma rede cristalina, não seria possível formar os pares de Cooper. Bom, rapidamente, já estamos bem avançados na hora, ah, gostaria de, de mencionar algumas outras propriedades do estado supercondutor, além do desaparecimento da resistência elétrica, que está ah, né, mostrada Nesse figura, esquematicamente, o desaparecimento da resistência elétrica numa dada temperatura, que a resistência se torna zero. Mas esse fenômeno ocorre se não houver campo magnético aplicado. Se houver um campo magnético, essa temperatura na qual a resistência tende a, vai a zero, ela tende a diminuir. E se o campo for superior a um dado valor crítico, a resistência é restaurada. A superquantidade é completamente suprimida. Também não se pode passar uma corrente arbitrariamente forte através de um supercondutor. Né? Se a corrente exceder um certo valor crítico, a supercondutividade também é suprimida. Tem outro fenômeno muito importante que está relacionado à supercondutividade, que é o calor específico. O calor específico é um termo técnico, mas basicamente o que ele diz é o seguinte: se nós dermos uma certa quantidade de calor, de energia, para um dado sistema, o sistema reage. E ele reage aumentando a sua temperatura. Né? Essa é da nossa experiência cotidiana. E a proporcionalidade entre a energia que a gente cede e a variação de temperatura observada no, no material é o calor específico. Bom, no, na temperatura de transição, o estado se perguntou, o calor específico mostra uma anomalia bem característica. Essa anomalia. É indicativo de que ocorre uma transição de fase envolvendo o sistema eletrônico na temperatura crítica. Isso não, não é, é técnico, mas não é trivial. É, um, é, um, é um, uma informação muito importante para a caracterização do estado supercondutor. E por fim, o fenômeno que, se nós tivermos tempo, eu gostaria de demonstrar, é a, o efeito Meissner-Oxenfeld. Esse é um efeito genuinamente quântico. Não é possível reproduzi-lo. Uh, Uh, com, uh, a não ser, ou seja, é algo que depende intrinsecamente da, do estabelecimento de um estado supercondutor. Não é possível reproduzi-lo em condições clássicas. E a ideia é muito simples. Imagine um supercondutor ele é, é, é acima da temperatura crítica, ele se comporta como um metal normal. Um metal normal que é transparente à passagem de um campo magnético. Se eu aplicar um campo magnético a um, a um, a um, a um supercondutor acima da temperatura crítica, né, o campo vai ter um valor lá dentro idêntico ao valor que está aqui fora. Né. O, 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 o metal normal é ao contrário dos ferromagnetos do qual falou o professor Mário, né, num metal supercondutor não há acima da temperatura crítica, bem entendido, não há sensibilidade ao campo magnético. Mas, quando a temperatura desce abaixo da temperatura crítica, ou seja, quando o material entra na fase supercondutora, o campo é expulso de dentro do supercondutor. Aqui dentro, não há campo magnético. É as linhas de indução que nos permitem representar o campo, é uma representação gráfica só, né, como explicou o professor Magno, essa representação demonstra aqui que o campo é expulso para fora, deformando o campo aqui na, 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 nas vizinhanças do, do supercondutor. Isso é um efeito quântico. Não há explicação clássica, as teorias clássicas, o eletromagnetismo clássico de, né, de, de, de Maxwell não nos permite entender esse efeito. Né? Esse é um efeito que só pode ser descrito com base na teoria quântica. E esse efeito ele nos permite uh, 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 observar ou uh, uh, produzir a levitação de um imã, perdão, de um ímã sobre um supercondutor. <laughs> né? Imagine que aqui seja um supercondutor, ou um imã, aqui seja um imã e aqui um supercondutor. A experiência vai ser feita ao contrário, aqui se eu tiver tempo, aqui fica um supercondutor e um ímã levitando ali em cima. Ora, há uma força repulsiva, como a, a, as linhas de indução tendem a ser repelidas, expelidas de dentro do supercondutor, né, se a, estabelece uma interação repulsiva entre o ímã e o, o, o supercondutor, provocando uma força que, eventualmente, dependendo da, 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 da situação que... Que, geométrica do, do, da amostra e do imã uma força que se opõe à força gravitacional. E, portanto, é possível produzir uma levitação uh, muito estável, né, baseada no efeito Martin, ou seja, na deformação, na expulsão do campo magnético de dentro do material supercondutor. Então tá, bom, para encerrar, eu diria que a superquantidade é um fenômeno genuinamente quântico, né, cooperativo, que ocorre em amostras macroscópicas, em amostras grandes, que a gente pode manipular com as mãos, né, e a origem... É está relacionada ao estabelecimento de uma correlação uh, muito sutil entre elétrons de condução, elétrons de valência né, do, do, de um sistema metálico. Né, e essa correlação ela, ela é extremamente uh, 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 tênue e frágil e pode ser facilmente destruída por elevação de temperatura, os supercondutividade sempre se ocorrem em temperaturas baixas, ou também pela presença de campos magnéticos relativamente fortes. Tá? A superquantividade, em geral, é uma propriedade que se manifesta em baixas temperaturas. Uma situação interessante que se é, manifestou recentemente, em um outro prêmio Nobel, aqui vocês perceberam no segmento das transparências, eu apresentei vários prêmios Nobel relacionados ao fenômeno da supercondutividade. Acho que são uns cinco, se eu não me engano, uns dez premiados, alguma coisa assim. Então, é, uma, é um fenômeno que motivou. Né, a concessão de, de prêmio Nobel de física né, ao longo do, dos anos, desde o primeiro deles para o Camille até bem recentemente. Aqui tem um prêmio mais recente que esse. Esse é uh, devido à descoberta da supercondutividade de alta temperatura crítica. Vejam aqui a evolução da temperatura crítica em função da, uh, do ano. Desde a descoberta, em 1911, aqui está o mercúrio, depois foi subindo, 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 e aqui houve uma verdadeira quebra de paradigma. Né? A temperatura subiu enormemente eh, eu, eh, acima desse limite aqui, que é a, a temperatura em que o, o nitrogênio eh, é liquefeito. O nitrogênio, é 70% do ar é nitrogênio. Então, a liquefação do nitrogênio é bastante fácil de ser obtida tec te tecnicamente. Não, não há maior dificuldade de resfriar um sistema a temperaturas, um sistema metálico, a uh, temperaturas uh, da ordem da temperatura do nitrogênio líquido. Né? E vejo vocês que aqui tem uh, alguns supercondutores desses ditos de alta temperatura crítica, né, cuja descoberta foi consequente à descoberta do sistema. Uh, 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 estudado pelos pelo, pelos dois pesquisadores anteriores pelo Miller e pelo Badnors né? e esse fato levou uma grande é, é, grande interesse no tema da supercontividade que passou a ser estudado com, com muita com muito afinco né? desde os anos os anos final dos anos 80 do século passado o sistema que eu mencionei ali para vocês o, Uh, veja que são sistemas complexos, compostos de quatro átomos, numa, numa, numa estequiometria bastante complexa, que tem ítrio, bário, cobre, oxigênio. Né? O ítrio e bário são metais relativamente uh, pouco conhecidos, né? são metais relativamente caros também, mas a estrutura cristalina é bem complexa. Mas esse sistema tem essa característica única né, de apresentar supercondutividade em alta temperatura. É esse, com esse aqui que eu gostaria de apresentar para vocês. O uh, fenômeno da levitação, né? esse que está exposto uh, no. Na, na, que, eu, que eu expus na. está aqui. Né? Juntamente com a descrição do efeito mais. Eu não vou descrever, uh, acho que nós estamos bem adiantados na hora, né, Zé Eu não vou descrever as aplicações, só mencionar algumas delas. As aplicações da supercondutividade são cada vez. Ou seja, se aplica cada vez mais esse fenômeno em dispositivos práticos. Obviamente que na transmissão de energia é importante, então, fios feitos de materiais supercondutores é interessante. Imagine vocês transportar energia desde uma hidrelétrica distante, a milhares de quilômetros, até uma cidade um centro consumidor, sem nenhuma dissipação por aquecimento ao longo do caminho. É algo interessante. Né? Então, uma possibilidade de uso da supercondutividade. Outra é usar fios supercondutores para produzir uh, uh, eletroímas capazes de produzir grandes, fortes campos magnéticos. Isso é muito usado em sistemas de ressonância nuclear magnética, uh, em hospitais, por exemplo, para diagnóstico, né, para obtenção de imagens. Uh, outra possibilidade é o uso, e tem sido feito, o uso como um armazenador de energia. Né? Armazenar energia num campo magnético, na forma toroidal, aqui, um toroide. Tá? O campo magnético é, um, é muito eficaz para o armazenamento de energia, é limpo, não envolve nenhuma poluição, então é muito interessante a usar. A Toroides supercondutores para armazenar energia. Isso funciona como uma espécie de no break gigante. Tem algumas indústrias que usam esses sistemas para armazenar uh, uh, pra, como no break e isso poderia ser usado até mesmo na escala de uma, de uma cidade. Bom, outras aqui, a, a, a levitação serve, por exemplo, para uh, transporte. Né? Uma das aplicações é o, o trem maglev, né? que flutua. Sob os trilhos, sem tocá-lo, e se desloca a alta velocidade. Então, a levitação produzida pela. Uh, pela ou pelo efeito master, ou pela repulsão magnética produzida uh, por imãs poderosos feitos de bobina supercondutora. E também tem pequenas aplicações, só vou mostrar essa aqui, que é. Uh, são pequenos dispositivos, né? que esse dispositivo aqui é um eletrodo supercondutor, dois eletrodos supercondutores separados por um material isolante, que também deu origem a um outro prêmio Nobel relacionado à supercondutividade, tem sido considerado como uh, uh, o suporte físico de um uh, qubit, ou seja, um qu qubit uh, uh, tem se falado em computação quântica, aqui mesmo nós se falou do interesse na, na, na computação quântica e o suporte físico da computação quântica é o qubit. E uma possibilidade física de, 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 de realização de qubits é usando esses dispositivos, essas junções formadas por uh, eletrodos supercondutores separados por um isolante. Tem outras aplicações também, como essa que está aqui mencionada. Então, tá, eu acho que eu. Uh, vou encerrar por aqui, já estamos bem adiantados.